As fotos dão uma dimensão de quão belo e, ao mesmo tempo, desafiador é o caminho. Em muitos sites, mapas mostram que são mais de 800 quilômetros no caminho mais tradicional, que sai da divisa da França e praticamente corta o norte da Espanha até chegar em Santiago de Compostela. Nas fotos, os irmãos Júnior, empresário, Renato, músico e produtor, os dois de Francisco Beltrão, e Matheus Tester, instrutor de Coronel Vivida. Por chamada de vídeo, conversei com os irmãos. A motivação para a aventura foi do irmão mais velho. Eu vi num livro do National Geographic vários pontos turísticos e religiosos do mundo, Vaticano, Jerusalém, blá, blá, blá. E o caminho de Santiago se destacava também, porque realmente na Igreja Católica é um dos pontos mais importantes de peregrinação e do catolicismo. Então, eu, na época, eu estudava seminário e isso me chamou muito a atenção, eu lembro. E, recentemente, coisa de 9 anos atrás, um grande querido amigo de Beltrão, que é o Arion, fez o caminho de Santiago. Nisso, pá, bateu, sabe, voltou toda aquela memória. Os irmãos estão mantendo um propósito de vida, de se encontrar sempre, mas este é diferente. É um período intenso e longo. A gente tem um propósito de vez em sempre, fazer alguma coisa entre nós três. Juntos sempre. Juntos sempre. Eu propus, ó, tem o caminho de Santiago, o que vocês acham? Aí foi na hora. Cada um tem a sua família, nós nos visitamos, estamos sempre juntos, mas conviver por 37 dias... todos os dias juntos, é uma 24 horas, dividido, né? Dividido quarto, dividido banheiro, quarto, caminhando, sabonete. E conversando direto, era uma experiência que não vivíamos desde da infância. São 2:30 da tarde aqui na Espanha, chegamos na cidade de Nájera, que é uma onde a gente vai parar. Fizemos hoje 32 quilômetros já, às 7:30 caminhando. A conversa com o trio foi no 7º dia da peregrinação. Eles já superaram a fase inicial de desistência. Depois do 5º, 6º dia, se você prossegue, o caminho acontece. Porque as dores, as bolhas, as dores no joelho, nos pés, acompanham o peregrino no caminho inteiro. Todos os peregrinos que nós já encontramos dizem que isso é normal. Para os irmãos Tester, o caminho é de vivências que se alternam entre o prazer e a dor. Nós convivemos diariamente com dores, mas esse é o propósito do caminho, a gente se entender, se conhecer, se respeitar, entender o limite do corpo. E os albergues que a gente vem passando são pessoas acolhedoras, são pessoas voluntárias que estão lá trabalhando. O caminho ensina que o momento que se vive é o mais importante. A gente vem curtindo a cada instante, vivendo um dia de cada vez, uma caminhada a cada vez. Amanhã, as dificuldades e as dores de amanhã são para amanhã. O caminho é como se fosse um filtro. A água sai de lá de cima suja e ela vai passando por várias etapas e sai de lá embaixo limpa. Mas continua sendo a água. A gente vai passando dia após dia como se fosse um filtro. Cada dia para nós é uma pedra diferente, é um carvão ativado diferente, é uma areia diferente. Nós, por diversas vezes, encontramos pessoas que fazem sentido para nós, faz sentido para mim o que ela está falando aquilo. Então, é prestar atenção no que o caminho vai reservando e vai mostrando para você. Os irmãos Tester publicam essa aventura diariamente no Instagram. @TesterTrip